Olá, meus irmãos. Sejam bem-vindos ao canal Oração do Salmo 91. Vamos juntos fazer a oração poderosa do Salmo 14 até o final, para que você consiga afastar da sua vida inimigos, inveja, maldições, pragas e fofocas da sua vida, e, ao mesmo tempo, abrir as portas da prosperidade, atrair riquezas inesperadas e viver em abundância. Tenho certeza de que, até o final desta oração, você conseguirá o que precisa. Antes de começar a oração, quero agradecer por sua vida e por estar aqui hoje. Acredite em mim, nada é em vão. E se você abriu este vídeo, é porque ele tem uma mensagem especial para você. O Senhor não erra nos seus caminhos, Ele age no tempo certo. E hoje, Ele quer falar com você. Seja paciente, confie e abra o coração. Sua vitória está mais próxima do que imagina. Se você ainda não é inscrito no canal, considere se inscrever. Se possível, deixe seu like e compartilhe este vídeo com amigos e familiares pelo WhatsApp e redes sociais para ajudar a espalhar esta mensagem de fé. Deixe agora nos comentários a seguinte frase: Senhor, afaste o inimigo e todo o mal imediatamente. Iniciemos a oração. Ó Senhor Altíssimo, levanto a minha voz neste momento, porque sei que não existe refúgio mais seguro do que a Tua presença. A Tua palavra no Salmo 14 mostra que muitos homens disseram em seus corações que Tu não existes, que se corromperam e encheram a terra de atos detestáveis. Mas eu não me coloco ao lado dos tolos. Não quero ser contado entre aqueles que viram as costas para Ti. Pelo contrário, clamo para que o Teu olhar se volte para mim, para que a Tua mão me alcance e me guie em meio à escuridão que tenta me cercar. Eu te peço, Senhor, fecha as portas que o inimigo abriu contra a minha vida. Fecha os caminhos de destruição que foram planejados contra mim, e não deixes que o mal prevaleça sobre os meus dias. Eu sei, Senhor, que os ímpios procuram devorar o Teu povo como quem devora o pão, mas eu me coloco diante de Ti como aquele que depende do Teu socorro, como o filho que não tem outro abrigo senão o colo do Pai. Quantas vezes percebi que as palavras lançadas contra mim tinham o objetivo de me humilhar? Quantas vezes senti o peso da inveja? Quantas vezes os planos que construí foram ameaçados por aqueles que não clamam o Teu nome? Hoje, porém, venho declarar que não viverei mais debaixo do peso da opressão, porque Tu és o meu refúgio e o meu libertador. Fecha agora as portas do fracasso, da vergonha e da miséria. Que toda entrada do inimigo seja trancada pelo Teu poder e que nenhuma força das trevas consiga penetrar na minha vida. Ó Deus, eu vejo como a inveja tem se levantado contra mim, como olhos pesados e corações maldosos desejam minha queda. Mas eu confio que a Tua mão é mais forte do que qualquer olhar invejoso. Eu clamo, arranca da minha vida toda semente de inveja, quebra as correntes que tentaram me aprisionar por meio da comparação, da malícia e da falsidade. Que toda língua que se levantou contra mim seja silenciada, que toda palavra de destruição seja desfeita, que todo plano de malfeitores se torne pó diante da Tua presença. Senhor, eu não aceito que a inveja tenha poder sobre mim, porque aquele que habita em Ti é guardado pela sombra do Onipotente. Eu te suplico também, Senhor, que não apenas feches as portas do inimigo, mas abras diante de mim os portais da prosperidade e da abundância. Eu sei que a Tua palavra diz que os ímpios frustram os planos dos pobres, mas que o refúgio deles é o Senhor. Então, eu declaro que Tu és o meu refúgio, e ninguém poderá frustrar os planos que Tu mesmo colocaste em meu coração. Dá-me coragem para avançar, sabedoria para agir e força para conquistar. Derrama riquezas sobre minha vida, não apenas em bens materiais, mas em paz, saúde, alegria e prosperidade espiritual. Faze-me prosperar no trabalho das minhas mãos.
Abre oportunidades que ninguém poderá fechar. Faz brotar recursos onde antes havia escassez. Pai amado, muitas vezes me vi cercado de dificuldades, preso em situações em que parecia não haver saída, mas sempre encontrei em Ti a esperança que renova e a força que restaura. Hoje novamente me coloco em Tua presença e digo: não me deixes ser confundido, não permitas que o mal tenha vitória sobre mim. Que os inimigos que planejaram minha queda vejam a Tua glória me levantando. Que os invejosos percebam que não podem impedir aquele que caminha debaixo da Tua proteção. Que todos saibam que o Senhor é comigo, que a Tua mão me sustenta e que a Tua palavra me guia. Senhor de justiça, olha para aqueles que tentaram frustrar os meus caminhos, que riram da minha dor, que se alegraram com as minhas quedas. Não peço vingança, mas peço que a Tua justiça se manifeste, que eles vejam a diferença entre aqueles que confiam no Senhor e aqueles que o desprezam. Que a minha vida seja testemunho vivo de que vale a pena confiar em Ti, que a minha vitória seja prova de que o Senhor é fiel para restaurar, para abençoar e para transformar. Eu clamo também, Senhor, pela libertação de toda maldição que possa ter sido lançada contra mim. Palavras pesadas, pragas, feitiçarias e trabalhos malignos que tentaram fechar os meus caminhos sejam agora desfeitos pelo poder do Teu nome. Que o Teu fogo santo consuma toda obra de feitiçaria, que nenhuma arma forjada contra mim prospere, que nenhum laço do inimigo permaneça preso em mim. Eu me refugio em Ti, Senhor, porque sei que na Tua presença não há espaço para o mal. Senhor de toda a terra e dos céus, diante da Tua face, clamo com todo o meu ser. Porque sei que, enquanto o inimigo tenta armar laços e espalhar ciladas, o Teu olhar percorre a terra em busca daqueles que ainda Te buscam, daqueles que não se corromperam. E eu me levanto aqui como homem que precisa do Teu socorro, como filho que sabe que sem Ti não existe vitória verdadeira. O Salmo 14 mostra que todos se desviaram, que todos igualmente se corromperam, mas eu não quero seguir esse caminho. Eu não aceito ser contado entre os que rejeitam a Tua luz. Eu quero ser contado entre os justos que ainda confiam em Ti, entre os que acreditam que o Senhor é capaz de mudar histórias e restaurar destinos. Quantas vezes, meu Deus, os malfeitores se levantaram contra mim como um exército, devorando minha paz, roubando minhas forças, tentando me convencer de que eu não teria futuro. Quantas vezes fui cercado por inveja no trabalho, por falsidade entre os que fingiam amizade, por críticas injustas daqueles que nunca conheceram minha caminhada. Mas eu sei, Senhor, que ainda que muitos se levantem, não poderão contra aquele que clama pelo Teu nome. Por isso eu clamo agora. Cobre-me com Teu poder, esconde-me debaixo das Tuas asas, não deixes que o mal prevaleça contra mim. Eu reconheço, Senhor, que por muitas vezes me senti cansado, que por vezes pensei em desistir. Mas é na Tua presença que encontro força renovada. Hoje declaro que não serei devorado pelos malfeitores, não serei tragado pela inveja, não serei derrubado pelas palavras de destruição. Fecha, Senhor, os ouvidos dos meus inimigos, para que não consigam ouvir os meus passos. Fecha os olhos dos invejosos, para que não consigam me vigiar. Fecha os caminhos do mal, para que não tenham acesso à minha vida. E, ao mesmo tempo, abre para mim os caminhos da prosperidade. Abre as portas de bênçãos que ninguém poderá fechar. Abre o fluxo de riquezas que vem da Tua mão. Eu clamo contra cada obra de feitiçaria que tenha sido lançada contra mim, contra cada oração de maldição feita em oculto, contra cada palavra de derrota proclamada sobre o meu nome. Que tudo isso seja desfeito agora, em nome do Senhor. Que tudo se torne pó diante do Teu sopro. Que nenhuma maldição permaneça sobre a minha vida. Declaro que sou livre,
que sou guardado pelo teu poder, que sou sustentado pelo teu espírito. Nenhuma corrente maligna pode prender aquele que é coberto pelo teu sangue. Nenhuma cadeia espiritual pode resistir diante da tua presença. Senhor, os planos do inimigo sempre foram frustrar os meus passos, sempre foram fechar meus caminhos e me fazer acreditar que eu não teria futuro. Mas hoje, declaro que todos esses planos estão desfeitos, porque eu me refugio em Ti. Não importa o tamanho da oposição, não importa quantos se levantem contra mim, não importa quão fortes sejam as vozes da inveja, a Tua voz é maior, a Tua promessa é mais forte, o Teu poder é infinito. Eu me levanto, Senhor, e declaro que nada me impedirá de viver os Teus milagres. Eu sei que há pessoas que olham para mim e desejam a minha queda. Pessoas que não suportam ver meu crescimento, que não aceitam a Tua graça sobre mim, que preferem me ver no chão para satisfazerem seus próprios corações. Mas eu não temo, porque a minha defesa vem de Ti. Tu és o escudo que me protege. Tu és a espada que corta os laços da morte. Tu és a rocha onde eu me firmo. Que todos os que esperavam a minha derrota vejam a Tua mão me erguendo e saibam que o Senhor não abandona os seus. Deus, eu também clamo por abundância, porque sei que Tu não és um Deus de miséria, mas de plenitude. Eu não aceito viver na escassez. Eu não aceito permanecer aprisionado à pobreza. Eu não aceito que a falta governe minha casa. Tu és o dono do ouro e da prata. Tu és aquele que enche de fartura os celeiros. Tu és o Senhor que prospera o trabalho do homem fiel. Por isso, eu te peço, derrama sobre mim riquezas e provisões. Que minha mesa seja farta, que minha família tenha tudo o que precisa, que minha vida reflita a prosperidade que só pode vir de Ti. Não falo apenas de riqueza material, mas de uma abundância completa, saúde renovada, paz no coração, alegria que não se apaga, força para continuar. Eu clamo, Senhor, que essa abundância seja derramada sobre mim como rios de água viva, que inunde cada área da minha vida e que todos vejam que é o Teu poder que me sustenta. Senhor, olha para as minhas batalhas, para as guerras que enfrento em silêncio, para as lágrimas que derramei escondido, para as dores que só Tu conheces. Eu entrego tudo em Tuas mãos, porque sei que Tu és capaz de transformar choro em dança, dor em testemunho, escassez em abundância. E quando o Senhor restaurar a minha vida, assim como o salmista declarou, eu também exultarei, eu também me alegrarei, eu também proclamarei que o Senhor é fiel. Por isso, não permitas que eu me perca em meio às dificuldades, não deixes que eu me corrompa como os homens do Salmo 14, mas firma os meus pés na Tua justiça, fortalece os meus braços para a batalha, enche o meu coração de esperança, que todos vejam a diferença entre aquele que confia no Senhor e aquele que o despreza. Deus vivo e poderoso, a Tua palavra revela que todos se desviaram e igualmente se corromperam, que não há um sequer que faça o bem sem a Tua graça. E quando olho ao meu redor, vejo a confirmação disso. Vejo homens que tramam contra seus semelhantes. Vejo a mentira ser exaltada. Vejo a maldade ser celebrada como se fosse virtude. Mas eu, Senhor, não aceito ser arrastado por essa corrente de corrupção. Eu escolho estar diante da Tua presença. Eu escolho Te buscar. Eu escolho andar nos Teus caminhos, mesmo que isso me custe desprezo e rejeição. Porque sei que o Senhor olha dos céus para os filhos dos homens, à procura de alguém que ainda tenha entendimento e que o busque. E aqui estou, Senhor, um homem imperfeito, mas disposto a não desistir da Tua presença. Eu clamo a Ti, porque sei que sozinho não posso vencer. O inimigo é astuto e muitas vezes se aproxima disfarçado de amigo com palavras suaves, mas carregadas de veneno.
Muitas vezes se aproxima em forma de oportunidades falsas, tentando me levar para caminhos de queda. Mas eu peço, abre meus olhos espirituais, dá-me discernimento para reconhecer o engano, dá-me sabedoria para não me perder, dá-me coragem para fechar a porta diante das propostas que não vêm de ti. Senhor, eu não quero ser contado entre os tolos que dizem que tu não existes, eu quero ser lembrado como aquele que, em meio à corrupção, levantou os olhos aos céus e clamou pelo socorro divino. Quantas vezes os malfeitores riram de mim? Quantas vezes me humilharam? Quantas vezes disseram que eu não chegaria a lugar nenhum? Eles devoraram a minha paz, roubaram a minha esperança. Tentaram consumir os meus sonhos como quem devora o pão. Mas a tua palavra diz que estão tomados de pavor, porque tu estás no meio dos justos. E eu declaro que sou contado entre os justos, não porque sou perfeito, mas porque me refugio em ti. Por isso, Senhor, assombra os meus inimigos com a tua presença, confunde os planos dos invejosos, frustra as armadilhas daqueles que querem me destruir. Que eles vejam que a tua mão é poderosa para salvar, que eles testemunhem que o Senhor não abandona os seus escolhidos. Senhor, eu trago diante de ti as batalhas que tenho enfrentado em silêncio, aquelas guerras que ninguém vê, aquelas dores que escondo até de mim mesmo. Eu sei que tu conheces cada lágrima derramada no travesseiro, cada noite em que me senti sozinho, cada peso que carreguei sem ter com quem dividir. Por isso peço, entra nessas áreas escondidas, cura as feridas da minha alma, fortalece os lugares onde estou fraco, restaura aquilo que foi quebrado dentro de mim. Não me deixes perecer nas mãos do inimigo, mas sustenta-me com o teu braço forte. Eu também clamo contra a inveja, Senhor, porque ela tem se levantado contra mim como um gigante. Vejo os olhares pesados, sinto as palavras carregadas de maldade, percebo as intenções escondidas por trás dos gestos falsos. Mas eu não aceito viver aprisionado a essa energia destrutiva. Eu clamo, corta pela raiz toda inveja que tentaram plantar contra mim, desfaz toda comparação maliciosa, transforma todo o ódio disfarçado em nada. Que a inveja que tentaram lançar contra a minha vida se torne bênção em minhas mãos. Que a malícia que prepararam contra mim se converta em testemunho da tua fidelidade. Pai, sei que os invejosos querem frustrar os meus planos, mas eu declaro que os meus planos estão nas tuas mãos. Ainda que os homens riam de mim, ainda que me chamem de tolo por confiar em ti, ainda que tentem bloquear o meu caminho, eu sei que o Senhor é aquele que abre portas que ninguém pode fechar. Eu coloco diante de ti cada projeto, cada sonho, cada meta, e declaro que nada poderá impedir o cumprimento daquilo que o Senhor já determinou para mim. Senhor, eu também clamo pelas riquezas que vêm do teu trono. Eu não aceito viver em miséria. Não aceito que a escassez seja o meu destino. Não aceito que a falta governe os meus dias. O Senhor é dono do ouro e da prata, e eu sou teu filho, herdeiro das tuas promessas. Por isso peço que derrame sobre mim abundância. Que os negócios que eu empreender floresçam, que o trabalho das minhas mãos prospere, que as portas do sustento se multipliquem. Não apenas para meu benefício, mas para que eu possa ser canal de bênção na vida de outros, para que eu seja testemunho vivo de que o Senhor honra aqueles que permanecem firmes em ti. Eu clamo para que toda a pobreza espiritual e material seja quebrada agora. Que as correntes da miséria caiam por terra, que a mentalidade de escassez seja destruída, que toda a maldição de falta seja anulada em nome do Senhor. Eu creio que o Senhor é aquele que faz brotar água no deserto, que abre rios em terras secas, que transforma pequenas sementes em colheitas abundantes. Por isso, confio que a minha vida não terminará em desespero, mas será marcada pela tua provisão. E mesmo que os malfeitores tentem frustrar os meus planos,
Eu descanso na certeza de que o Senhor é meu refúgio, que a minha confiança seja sempre maior do que o meu medo, que a minha fé seja sempre mais forte do que a minha dor, porque sei que, quando o Senhor restaurar o seu povo, a alegria será completa. E eu estarei entre aqueles que celebram, que exultam, que proclamam que só o Senhor é Deus. Senhor, assim sigo orando, sem desistir, sem me calar, porque sei que os dias são maus e que muitos corações se afastaram do teu caminho. Vejo homens e mulheres que já não te reconhecem, que vivem como se tu não existisses, e vejo como eles espalham maldade, espalham palavras de destruição e tentam arruinar os planos dos justos. Mas eu escolho permanecer na tua presença, porque sei que, quando o Senhor olha dos céus, busca alguém que o invoque, busca alguém que ainda confie no poder da tua mão. Eu quero ser esse homem, Senhor. Eu quero ser encontrado por ti. Eu quero que os meus caminhos sejam guiados pela tua justiça. Meu Deus, eu peço que continues a fechar todas as portas que o inimigo tentou abrir contra mim, porque sei que o maligno é insistente, que ele procura brechas, que ele ronda procurando um espaço para entrar. Mas eu não aceito ser vencido. Eu não aceito que o mal tenha espaço em minha vida. Por isso clamo: fecha as portas das dívidas, fecha as portas do desânimo, fecha as portas da enfermidade, fecha as portas da humilhação. Não permitas que o inimigo encontre passagem, que cada porta aberta pelo pecado seja agora trancada pelo poder da tua palavra, e que a minha vida seja blindada pela tua presença. Senhor, muitos tentaram frustrar os meus planos, muitos zombaram dos meus sonhos, muitos disseram que eu não iria prosperar. Mas eu descanso no que diz a tua palavra. Os malfeitores podem até frustrar os planos dos pobres, mas o refúgio deles é o Senhor. Por isso, eu declaro que o meu refúgio és tu, e que ninguém poderá frustrar aquilo que já foi estabelecido pelo teu trono. Eu não viverei mais debaixo da palavra de derrota. Não viverei mais debaixo da inveja. Não viverei mais debaixo de correntes espirituais que me impediam de avançar. Pai, quantas vezes vi pessoas próximas sendo usadas pelo inimigo para me desanimar? Quantas vezes percebi falsidade em quem dizia querer meu bem? Quantas vezes fui surpreendido pela inveja escondida nos gestos e nas palavras? Mas agora eu clamo: expulsa de perto de mim toda inveja. Expulsa os invejosos que não suportam ver o brilho da tua graça em minha vida. Expulsa, Senhor, os olhares pesados, as palavras venenosas, as intenções escondidas. Que nada disso encontre espaço em minha caminhada. E mais, transforma a inveja que me lançaram em degraus para o meu crescimento. Que aquilo que foi preparado para me destruir se torne testemunho da tua fidelidade. Senhor de poder, eu sei que o inimigo trabalha para trazer escassez, para trazer miséria, para aprisionar a mente do homem na falta. Mas eu me recuso a aceitar esse destino. Eu declaro que sou filho de um Deus de abundância, de um Deus que multiplica, de um Deus que abre portas de provisão. Por isso, eu clamo por riquezas derramadas sobre a minha vida. Não apenas riquezas materiais, mas também sabedoria para administrar, inteligência para empreender, coragem para conquistar, disciplina para sustentar o que for recebido. Que a prosperidade seja a marca do meu caminho, que as oportunidades cheguem até mim, que a obra das minhas mãos seja abençoada. Eu clamo contra toda maldição financeira que possa ter sido lançada contra mim. Contra palavras que disseram que eu nunca teria nada. Contra decretos de escassez. Contra pactos malignos feitos para bloquear minha prosperidade. Tudo isso seja desfeito agora, pelo poder do teu nome. Que o teu fogo consuma cada corrente invisível que me prendia, que o teu sopro destrua toda obra de feitiçaria contra minhas finanças, que a tua luz ilumine os caminhos onde eu devo andar. Eu não viverei mais como escravo da falta.
Eu não viverei mais acorrentado à miséria, porque o Senhor me chama para a abundância. Senhor, quando olho para os meus inimigos, percebo que eles se levantaram não apenas contra mim, mas contra a tua obra em minha vida. Porque quem tenta me derrubar está, na verdade, lutando contra o teu propósito. Por isso, eu clamo: confunde os meus inimigos, dispersa aqueles que tramaram contra mim, derruba as estratégias dos que se alimentaram da inveja. Que eles vejam que não podem tocar em alguém que caminha debaixo da tua proteção. Que eles aprendam que é inútil lutar contra um homem que se refugia em ti. Eu também peço, Senhor, que a minha mente seja renovada. Não me deixes pensar como o mundo pensa. Não me deixes temer como os homens temem. Não me deixes acreditar na mentira da escassez. Dá-me uma mente cheia de fé. Dá-me pensamentos de vitória. Dá-me palavras que gerem vida. Que eu tenha sabedoria para tomar decisões certas. Que eu tenha coragem para enfrentar desafios. Que eu tenha disciplina para permanecer no caminho da prosperidade. E quando eu me lembrar do Salmo 14, quero recordar que, ainda que todos se corrompam, ainda que os homens escolham o mal, eu escolhi o Senhor. Eu escolhi estar entre os justos que têm o Senhor como refúgio. E por isso eu sei que não estou sozinho. Porque tu estás comigo. E se tu estás comigo, nada pode me derrubar. Senhor, continuo diante da tua presença, porque sei que o inimigo não descansa. E se eu baixar a guarda por um instante, ele tentará novamente invadir minha vida. Mas eu não temo, porque sei que tu és a minha defesa. A tua palavra diz que os malfeitores devoram o teu povo como quem come o pão. Mas eu não aceito ser devorado. Eu declaro que a minha vida não será alimento para os invejosos, não será sustento para os maldosos, não será usada como vitória para aqueles que tramam contra mim. Pelo contrário, eu clamo que a minha vida seja testemunho vivo da tua proteção, prova da tua fidelidade e sinal da tua justiça. Quantas vezes vi pessoas próximas se levantando contra mim? Quantas vezes fui surpreendido por traições? Quantas vezes senti o peso de ser alvo da inveja? Mas mesmo assim não caí, porque tu estavas comigo. Hoje, mais uma vez, ergo a minha voz para clamar que o Senhor feche todas as portas de destruição. Fecha as portas do fracasso, fecha as portas da humilhação, fecha as portas da injustiça. Que nenhum espírito de derrota permaneça diante de mim. Que nenhum laço do inimigo consiga se prender às minhas mãos. Que nenhuma palavra de maldição tenha força contra o meu nome. Senhor, eu clamo também contra a inveja que tem rondado a minha vida. Eu percebo como ela tenta se infiltrar, como ela tenta me enfraquecer, como ela tenta sugar minhas forças. Mas eu declaro que a inveja não terá poder sobre mim. Eu clamo que todo olhar pesado seja quebrado, que toda palavra venenosa seja anulada, que toda intenção escondida seja exposta e desfeita. Que a inveja que tentaram lançar contra mim volte ao nada. Que seja como fumaça que o vento dispersa, sem encontrar lugar para permanecer. Eu me refugio em ti, Senhor, e sei que, enquanto estou debaixo das tuas asas, nenhum inimigo pode me tocar. Deus poderoso, também me levanto contra toda obra do mal, contra feitiçarias e encantamentos, contra pragas lançadas em segredo, contra pactos ocultos preparados para me destruir. Eu sei que existem aqueles que usam das trevas para tentar bloquear os caminhos dos teus filhos, mas eu declaro que o teu poder é maior, que a tua luz é mais forte, que o teu nome é inquebrável. Que todo altar erguido contra mim seja destruído, que toda palavra de destruição seja cancelada, que toda corrente invisível seja quebrada agora. Eu clamo que o teu fogo santo desça sobre toda obra maligna e consuma cada tentativa do inimigo contra minha vida. Pai amado, eu também trago diante de ti as minhas finanças,
o meu sustento, o trabalho das minhas mãos. Quantas vezes tentei avançar e algo me bloqueou? Quantas vezes parecia que tudo estava indo bem e, de repente, os recursos se esgotavam? Quantas vezes senti como se houvesse um muro invisível impedindo o meu crescimento? Mas hoje eu clamo: derruba esses muros, quebra esses bloqueios, destrói essas barreiras. Eu não aceito que a minha vida seja marcada pela escassez, porque Tu és o Deus da abundância. Tu és o dono do ouro e da prata, Tu és o Senhor da colheita, Tu és aquele que abre os céus e derrama bênçãos sem medida. Senhor, abençoa o trabalho das minhas mãos. Faz com que cada esforço seja multiplicado, com que cada semente plantada gere frutos, com que cada porta aberta por Ti se torne fonte de provisão. Que eu veja prosperidade em todas as áreas, que a riqueza chegue até mim, que a fartura seja realidade na minha mesa. Não apenas para minha satisfação, mas para que eu possa honrar o Teu nome, ajudar os necessitados, estender a mão aos que precisam. Que a minha prosperidade seja reflexo da Tua bondade, e não fruto do acaso. Eu clamo também por abundância espiritual. Enche-me de sabedoria, enche-me de entendimento, enche-me de coragem, porque sei que a verdadeira riqueza começa dentro de mim. Começa no coração que confia em Ti. Começa no espírito que se mantém firme diante das batalhas. Dá-me discernimento para administrar bem o que me deres. Dá-me inteligência para usar os recursos com sabedoria. Dá-me generosidade para compartilhar com aqueles que estão em falta. Senhor, eu sei que muitos ainda vão se levantar contra mim, que muitos ainda tentarão frustrar os meus planos, que muitos ainda olharão para mim com inveja. Mas eu também sei que nenhum deles poderá impedir o cumprimento da Tua promessa. Porque quem confia no Senhor nunca é envergonhado. Quem se refugia no Senhor sempre encontra vitória. Que a minha vida seja prova disso. Que a minha história seja sinal de que o Senhor não abandona aqueles que o buscam. E quando o inimigo vier tentar me desanimar, lembra-me do que diz a Tua palavra. Os ímpios estão tomados de pavor, porque Tu estás no meio dos justos. Que eu nunca me esqueça de que não estou sozinho, que eu nunca me esqueça de que o Senhor está comigo, que eu nunca me esqueça de que a Tua presença é suficiente para me dar vitória. E quando eu olho para a Tua palavra, vejo que o Senhor prometeu restaurar o seu povo, trazer salvação de Sião, fazer Jacó exultar e Israel se alegrar. Eu me incluo nessa promessa, Senhor. Eu quero exultar também, quero cantar com alegria, porque sei que a Tua salvação vem sobre mim. Restaura a minha vida, restaura os meus sonhos, restaura as minhas forças. Faz de mim um homem renovado, liberto, protegido e próspero. Senhor Todo-Poderoso, cheguei até aqui clamando sem cessar, porque sei que a Tua presença é a única capaz de sustentar minha vida. O Salmo 14 declara que os homens se corromperam, que todos se desviaram, que não há um sequer que faça o bem sem Ti. E quando olho para o mundo, vejo essa verdade diante dos meus olhos. Pessoas que tramam contra os justos, corações endurecidos pela inveja, mãos que se levantam para destruir em vez de edificar. Mas eu não aceito ser contado entre os que rejeitam a Tua luz. Eu não aceito andar pelos caminhos dos tolos. Eu me coloco aqui, de pé, como homem que crê na Tua justiça, como filho que não abre mão da Tua presença. Eu clamo com toda a força da minha alma. Fecha de uma vez por todas as portas que o inimigo tentou abrir contra mim. Portas de doenças, portas de dívidas, portas de humilhação, portas de fracasso, portas de maldição. Que todas essas entradas sejam seladas pelo poder do Teu nome. Que nenhuma brecha permaneça, que nenhuma influência maligna consiga atravessar os muros da Tua proteção. Declaro que a minha vida está cercada pela Tua mão, que minha casa está guardada pelos Teus anjos,
que o meu futuro está firmado em Ti. Pai, eu peço que toda inveja que tentaram lançar contra mim seja agora expulsa, que todo olhar pesado seja neutralizado, que toda palavra venenosa seja desfeita, que toda trama oculta seja revelada e anulada. Não permitas que a inveja tenha espaço em minha vida. Não deixes que ela encontre terreno fértil. Eu declaro que o meu coração é blindado, que a minha mente é fortalecida, que a minha alma é protegida, que os invejosos vejam a Tua glória em mim e entendam que não é por minhas forças, mas pelo Teu poder que eu permaneço de pé. Senhor de justiça, eu também clamo por riquezas e prosperidade. Não quero viver na escassez. Não aceito a miséria. Não aceito a falta. Eu sei que Tu és dono do ouro e da prata, que Tu és o Deus que abre os celeiros e derrama a provisão. Por isso, peço que a abundância seja realidade nos meus dias, que o trabalho das minhas mãos prospere, que cada esforço seja multiplicado, que cada semente plantada gere frutos em abundância. Dá-me oportunidades que ninguém pode impedir. Abre caminhos que ninguém pode fechar. Transforma a minha realidade em testemunho da Tua fidelidade. Mas eu não clamo apenas por riquezas materiais, Senhor. Eu clamo por uma vida plena em todas as áreas, paz que não se abala, saúde que se renova, alegria que permanece, família que prospera, espírito fortalecido. Que a minha vida seja completa em Ti, que eu viva a abundância que vem do alto, que eu seja prova viva de que o Senhor é capaz de transformar destinos. E quando os meus inimigos olharem para mim, que vejam a diferença. Que percebam que não podem me devorar como pão, que entendam que não podem frustrar os meus planos, que saibam que a minha força não está em mim mesmo, mas em Ti, Senhor. Que eles vejam que a Tua mão é poderosa para levantar, que a Tua justiça é fiel para sustentar, que o Teu amor é inabalável para proteger. Pai amado, eu entrego diante de Ti todas as áreas da minha vida. Entrego o meu passado, para que seja curado. Entrego o meu presente, para que seja sustentado. Entrego o meu futuro, para que seja dirigido por Ti. Eu não confio nos homens, não confio nas riquezas, não confio nas minhas próprias forças. Eu confio somente em Ti. Tu és o meu Deus, o meu protetor, o meu refúgio, o meu provedor. E agora, Senhor, eu declaro com toda a fé que o Salmo 14 se cumpre em mim, que, assim como está escrito, quando o Senhor restaurar o seu povo, Jacó exultará e Israel se alegrará. Também eu exultarei, também eu me alegrarei, também eu proclamarei a Tua fidelidade. Porque sei que o Senhor já está restaurando a minha vida, já está fechando as portas do inimigo, já está expulsando a inveja, já está atraindo riquezas para mim. Por isso levanto a minha voz e agradeço, não apenas pelo que vou receber, mas pelo que já estou recebendo. Agradeço porque a Tua mão me sustenta. Agradeço porque o Teu Espírito me fortalece. Agradeço porque o Teu amor me envolve. E para aqueles que oram comigo agora, declaro em fé: não desista, não se cale, não permita que o inimigo roube a sua esperança. Continue clamando, porque o mesmo Deus que me guarda é o Deus que te guarda. O mesmo Senhor que fecha as portas do inimigo para mim, fecha para você também. O mesmo Pai que expulsa a inveja da minha vida, expulsa da sua. O mesmo Deus que derrama riquezas sobre mim, derrama sobre a sua casa. Se você sentiu o poder desta oração, escreva nos comentários com fé e autoridade espiritual. O Senhor fechou as portas do inimigo e abriu as portas da prosperidade na minha vida. Compartilhe esta oração com alguém que precisa de libertação e de vitória. Inscreva-se no canal para continuar caminhando nessa corrente de fé. Ative o sino de notificações para não perder o próximo clamor. Que o Senhor te cubra com proteção, que o Senhor te encha de abundância, que o Senhor expulse toda inveja
e feche cada porta do inimigo na sua vida. Hoje e sempre, que a vitória seja a tua marca e que a presença de Deus nunca se afaste de ti. Amém.